muito difícil. É muito difícil. Bom dia, então. A gente vai dar continuidade a centroides e depois de alguns exercícios a gente vai, na segunda parte hoje, começar a falar sobre o momento de inércia de superfície plana, certo? Bom, eu tenho aqui uma... Nós já vimos na nossa aula anterior que a coordenada do centroide, tanto a x quanto a y, tratando de superfície plana, quando eu posso dividir a área em áreas previamente conhecidas, as integrais viram somatórios, não é isso? Aqui eu tenho duas áreas previamente conhecidas, não tenho? Dois triângulos retângulos, um de costa para o outro. Eu já tenho o centroide desse retângulo aqui, não tem? E desse outro também. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho um sistema de eixos global da estrutura, que é esse x e esse y, e tem o sistema de eixos locais lá da tabela. Vou botar aqui no cantinho. Na tabela, eu tenho uma tabela desse jeito aqui, que diz que o x é b sobre 3 e o y é h sobre 3, certo? Bom, por simetria, eu já posso afirmar que o x barra global vai ser igual a zero, né? Por quê? O somatório de x e aí vai ser zero, né? Porque para cada área x e aí positiva vai ter um x e aí negativo, então o somatório x e aí vai dar zero. Se vai dar zero, zero dividido por qualquer coisa é zero. Então eu já achei o x barra. O y barra global vai ser igual ao somatório de y e aí sobre o somatório de aí. É somatório porque são áreas discretas, né? Eu não vou usar integral. Então, esse i vai variar de quanto até quanto? Xi aí vai variar de quanto até quanto? Hum? Não. O somatório, eu vou somar quantas áreas eu vou somar? Então o i vai variar de quanto a quanto? De 1 a 2, de 1 a 2. Aí, vamos acordar, né? Então, eu, por exemplo, eu vou ter o somatório de aí é igual a bh sobre 2 mais bh sobre 2, não é isso? Ou seja, duas vezes bh sobre 2, que dá bh. Esse é o somatório de aí, concorda? Que esse triângulo aqui é bh sobre 2, esse aqui é bh sobre 2. Então, soma as duas, fica bh. E agora, o somatório de y e aí vai ser quanto? Quanto que é o y e desse triângulo aqui? H sobre 3. E desse aqui? Quanto que é a área desse triângulo aqui? BH sobre 2. E dessa aqui? Então vai ser duas vezes H sobre 3 que multiplica BH sobre 2. Concordo? Esse aqui é o somatório de YI aí, que é HYI aí, duas vezes, são duas áreas. Esse 2 corta com esse 2, isso fica bh ao quadrado sobre 3. Não é isso? Então, o y barra global, que está aqui, vai ser o somatório de yi aí, bh ao quadrado sobre 3, vezes o inverso da área. Qual foi o inverso da área? 1 sobre bh. Esse 2 corta com esse corta com esse. Olha quanto que vai dar. Então, essa distância aqui, centroide, é H sobre 3. Como eram áreas discretas, eu achei o X barra por simetria, né? Porque o somatório de X e aí vai dar zero.
Quando eu dividir zero pelo somatório de aí, zero. Zero para esse sistema de eixos aqui. Se eu ponho o sistema de eixos para cá, fica B. Certo? Zero para o sistema de eixo aqui. Se eu trago para cá, aí o x barra fica B. E o y barra H sobre 3. Então, é sempre bom ter isso na cabeça. Coordenada depende de onde está o sistema de eixos. O ponto, o centroide, está lá, no mesmo lugar, sempre. Agora, se eu mudo o sistema de eixos, as coordenadas vão mudar. Tudo bem? E sempre ficar atento no seguinte detalhe. As tabelas têm um sistema de eixos local da tabela. O problema tem outro sistema de eixos. Eu tenho que saber ler a tabela e interpretar as coordenadas na tabela e traduzir para o sistema de eixos que eu tenho no meu problema. Não misturar os dois. Isso aqui foi simples, né? Esse aqui é um quarto de círculo. Ok? Esse aqui é um quarto de círculo. É um pouco diferente do que a gente vinha fazendo. Não é... conhecida, né? Eu não consigo dividir ele em figuras previamente conhecidas. Então, qual que é a saída? Integral. Aí, em vez de usar o somatório, vou usar integral. Eu vou saber o seguinte, que x barra global vai ser integral de xda, né? Sobre integral de dA, não é isso? E a mesma coisa para o y, né? O y barra global vai ser integral de y barra elementar dA dividido pela integral de dA. Eu já sei disso. O problema agora é quem que é o dA? Até o momento a gente estava usando uma faixa... uma faixa, né, de largura dx, né, e altura dependendo da função. Aqui vai ser muito mais fácil usar coordenadas polares, certo? Então, em vez de pegar uma faixa, eu vou pegar uma fatia. Certo? Esse vai ser o meu dA. Ok? Aqui vai ser dθ. Esse aqui vai ser teta e esse aqui vai ser ds, um comprimento de arco infinitesimal. Ah, como que eu peguei essa faixa e não peguei essa aqui, por exemplo? Podia pegar essa faixa aqui, ó, e variar de 0 a r? Podia. Ia ser mais complicado? Ia. Né? Então... Você pergunta, ah, professor, por que escolheu a faixa amarela e não a laranja? É, porque a amarela é mais fácil. Por que ela é mais fácil? Aí só com experiência de fazer o outro exercício, tentar ver que é muito mais complicado para usar esse aqui. Então, esse elemento de área dA, aqui, por exemplo, ele vai ser muito parecido com esse aqui, né? Porque se esse dS for infinitamente pequeno, a curvatura se aproxima da tangente, certo? Se o ds é infinitesimal, a curvatura se aproxima da tangente. Ou seja, o dA é igual a r vezes ds sobre 2, que é a área desse triângulo aqui, ó. Base vezes altura dividido por 2, certo? Não é? Agora, quem que é ds? É o comprimento do arco? É r dθ. Né? O comprimento de arco é raio vezes o ângulo do arco. Não é? Ou seja, o dA... dA vai ser r sobre 2, que multiplica r dθ. Ou seja, dA vai ser r ao quadrado sobre 2 vezes dθ. Esse ângulo aqui varia de 0 a π sobre 2, certo? Que é um quarto de círculo.
Então, qual que vai ser o comprimento da área? A área, ou a integral de dA, vai ser a integral de 0 a π sobre 2. Porque essa faixa não vai variar de 0 a π sobre 2? De 0 a π sobre 2 de dA. Ou seja, vai ser R ao quadrado sobre 2, integral de 0 a π sobre 2 de dθ, que vai ser igual a R ao quadrado sobre 2 vezes integral de 0 a π sobre 2 de dθ é quanto? Π sobre 2. Vai ser igual a π R ao quadrado sobre 4. Olha aí, ó. Oh, deu a área do quarto de círculo, né? Que a gente já sabia. Aí você começa a desconfiar por que as coisas funcionam, né? Foi assim que achou a área do quarto de círculo, tá vendo? Viu como ficou simples? Quando eu peguei essa faixa aí? Em vez de trabalhar com x e y, eu trabalhei com r e θ, que são coordenadas polares. Em algum momento da sua vida você já usou coordenadas polares, né? Basicamente, em vez de trabalhar com x e y, trabalho com r θ. Ok? Bom, mas isso aí não ajuda a resolver a questão do centroide, não é isso? Isso aí não ajuda a resolver a questão do centroide. Eu achei só o denominador aqui, integral de dA. Eu preciso achar x elementar dA e y elementar dA. Agora, quem que é x barra elementar? Quem que é x barra elementar? Ele é o centroide de quem? Eu já falei isso aqui. Ele é a coordenada do centroide do... Ele é a coordenada do centroide de quem? Isso é, eu tenho que entender isso, não vou ficar fazendo conta aqui. O x barra elementar é o quê? E o y barra elementar? São as coordenadas de um centroide. De quem? Do dA. São as coordenadas do centroide do dA em relação ao sistema de eixo. Sempre. E aí eu tenho que transformar essas coordenadas do dA em coordenadas globais do meu problema, certo? Então, eu sei o seguinte. Nesse elemento aqui, o centroide está aqui, viu? O centroide está aqui. Essa distância aqui é quanto? R sobre 3. Está aqui, né? Acabei de fazer. Então aqui dá 2R sobre 3 e aqui dá R sobre 3. Certo? Essa aqui é o centroide do dA? Esse aqui é o centroide do dA? É ou não é? Com convicção, vou perguntar se você responde com convicção. Esse aqui é o centroide do dA? Pouca convicção. É ou não é? Se é, eu vou pegar as coordenadas dele. Por exemplo, essa distância aqui vai ser x barra elementar. E essa distância aqui vai ser y barra elementar. E aí eu posso escrever o seguinte, x barra elementar é 2r sobre 3 vezes o cosseno de teta. Y barra elementar é 2r sobre 3 vezes o seno de teta. Essas são as coordenadas centrais e agora em coordenadas polares. Certo? Então, como vai ficar aquela integral ali, ó? A integral de x barra elementar dA.
Vai ser integral de zero a quanto? Pi sobre 2. Quem que é o x barra elementar? 2r sobre 3 vezes cosseno de teta. Quem que é dA? R ao quadrado sobre 2 d teta. Esse 2 corta com esse 2. A integral de x barra elementar dA vai ser igual a R ao cubo sobre 3. Pode sair da integral, não pode? Integral de zero a π sobre 2 de cosseno de teta de teta. E aí vocês vão dizer para mim quanto que é a integral de zero a π sobre 2 de cosseno de teta de teta. Seno de π sobre 2 menos seno de zero, não é isso? Dá? 1. Ou seja, isso aqui é igual a R ao cubo sobre 3, tudo bem? Então, o x barra global vai ser a integral de x barra elementar dA, que é R ao cubo sobre 3, vezes o inverso da área, 4 sobre π R ao quadrado. Isso aqui vai cortar esse R ao quadrado, corta com esse cubo, vai dar 4R sobre 3π. Ou seja, o x barra global é 4R sobre 3π. Certo? Pergunta: o quarto de círculo admite eixo de simetria? Admite eixo de simetria? Admite ou não admite? Sim. O eixo de simetria θ vai estar a quantos graus? Π sobre 4. Nessas condições, o x é igual ao y, né? O seno de 45 é igual ao cosseno de 45, né? Ou seja, sem fazer conta, quanto que dá o y barra global? (4r sobre 3π) também. Certo? Mais uma figura para a nossa tabela. Vocês poderão usar a tabela que vocês mesmos tenham deduzido, né? Pode usar a tabela de livro, tabelas próprias. Né? Pode fazer uma folha de A4 com as suas próprias tabelas. E aí você achou essa tabela. Agora você tem a área, o x barra, o y barra, para aquele sistema de eixos ali. Agora toda vez que aparecer um quarto de círculo, você já pode usar a tabela. Certo? Aí tem outra aqui agora, que eu passei, um setor circular, não é? Aí eu tenho um sistema de eixos aqui, ó. Um setor circular, e nesse aqui está alfa para baixo e alfa para cima. Eu vou pegar o mesmo elemento infinitesimal de área, certo? O que vai variar? Os limites de integração. Ele vai de menos alfa a mais alfa. É, no caso aqui vai ser mais fácil para mim fazer de menos alfa a alfa. Quer ver? Por exemplo, a área. Integral de dA é integral de menos alfa a mais alfa de dA. Quem que é dA? R ao quadrado sobre 2 é teta, não é isso? Isso aqui vai ser R ao quadrado sobre 2 vezes 2 alfa, né? Porque fica alfa menos menos alfa, né? 2 alfa. Esse 2 corta com esse 2. A integral de dA é igual a R ao quadrado vezes alfa, certo? Tudo bem? Se o meu fosse um, se o meu setor circular tivesse π sobre 2, fosse aquele lá,
Então aqui ia ser π sobre 4, π sobre 4, não é? O alfa ia ser π sobre 4. Então ia ficar πr² sobre 4, que é aquela mesma área que a gente já achou. Não é? Eu só fiz mudar o sistema de eixos. Quanto que vai ser, por exemplo, a integral, quanto que vai ser o y barra aqui? Quanto que é o y barra? O global. Zero por causa da simetria, certo? Então o y barra é zero. Eu só preciso achar o x barra. Então a integral que eu tenho que resolver é essa daqui de novo. Integral de x elementar dA. Não é? Então vai ser integral de menos alfa a mais alfa de quem? Fica 2R sobre 3 cosseno de teta, né? No caso vai ficar isso aqui, R3 sobre 3, R ao cubo sobre 3, integral de 0 a π sobre 2 de cosseno de teta de teta. Concorda? Então, vou colocar aqui embaixo. A integral de x barra elementar dA, nesse caso aqui, vai ser R ao cubo sobre 3, integral de menos alfa a mais alfa de cosseno de teta de teta. Fica seno de alfa menos seno de menos alfa. Não. É 2 seno de alfa. 2 seno de alfa, né? Porque seno de menos alfa é menos seno de alfa. Menos com menos fica mais. Então isso aqui fica R ao cubo sobre 3 vezes 2 vezes seno de alfa, certo? Ou seja, o x barra global vai ser 2R ao cubo sobre 3 seno de alfa vezes o inverso da área. Então, 1 sobre R ao quadrado alfa. Vai ficar 2R sobre 3 seno de alfa sobre alfa, não é isso? Esse vai ser o x barra global. Então já tenho mais outra figura para minha tabela. O y barra é zero por causa da simetria e o x barra dá 2r sobre 3 seno de alfa sobre alfa. É muito mais fácil usar coordenadas polares. Tenta fazer com a faixinha em pé para você ver o que acontece. Então vocês vão construindo uma tabela, nós já temos retângulo, triângulo, triângulo retângulo, né? Tem esse aqui, se vocês quiserem. Tem o quarto de círculo, tem o setor circular, porque isso aí vale para qualquer ângulo. Agora com essas informações, vamos fazer um exercício numérico aqui, ó. Vamos supor que o meu sistema de eixos é esse aqui, x, y, e que aqui é π sobre 3. Quais são as coordenadas do centroide? Três vale pontos para o primeiro que acertar. Os três primeiros que acertarem. O que é que você acha ali? Pode usar esses dados aqui que a gente já fez, mas se for aquele setor circular ali que é R, e aqui é π sobre 3, um ângulo 60 graus. Quais são as coordenadas lá do centroide? Vamos botar um valor para R, 10 centímetros. R é 10 centímetros.
Coloca um R 10 centímetros, o ângulo central é π sobre 3 radianos. Eu quero que você me dê a coordenada do centroide em centímetros. Já tem a tabela, né? Ou, se você quiser, integrar. Ninguém? Alguma ideia? Zero? Então, os três vale ponto para os três primeiros que acertarem. Fez, traz aqui, ó. Põe aqui. Vamos dar mais 2 minutos aí. Cadê? Seu x é 10? Ai, não, é vezes tangente a meio. Fica 10, 5 sobre pi. Decide lá o que você vai fazer e traz a... Eu quero a resposta. Você tem que acostumar com isso. O cliente quer resposta, não quer problema. 4 vale pontos, então. Mais 1 minuto, 4 vale ponto para os 3 primeiros. Vamos fazer então, né? Resposta. Esse aqui, o X, esse é o Y. Ok, deixa aí. Vamos verificar agora. Senta lá, entregou o projeto, entregou. Agora vamos ver se... Vai para a auditoria agora, ver se está certo ou não. Dou-lhe uma, só tem o Daniel até agora. Desistiu? Vai tirar? Vamos fazer. Desistiu? Bom, o candidato que desistiu. Bom, eu sei que eu posso dividir em π sobre 6 e π sobre 6, certo? Concordo? Ei, eu não posso dividir em π sobre 6. Eu quero usar aquela tabela lá que eu já fiz. Não quero integrar de novo, não. Né? Porque eu podia fazer isso aqui de 0 a alfa. Né? Fazer de 0 a alfa. Só que eu ia ter que fazer para o y também. Bom, nesse sistema aqui, x', y', nesse sistema x', y', quanto que vai ser o x barra linha? Vai ser 2r sobre 3, o r é o mesmo, né? 2r sobre 3, vezes quem? Vezes seno de π sobre 6, vezes o quê? 6 sobre π. Certo? Seno vezes 6 sobre π. Então, o x barra linha vai ser 2 vezes 6, 12, dividido por 3, 4. 4r sobre π vezes o seno de π sobre 6. Aí quanto é que dá o seno de π sobre 6? Trabalha com a calculadora em radiano, hein? Pelo amor de Deus. Pra você fazer o seno de π sobre 6, coloca ela em radiano, senão não dá certo. Meio? Certeza? Vocês que estão dizendo, né? Então, x barra linha vai ser 4r sobre π vezes meio. Então, x barra linha vai ser 2r sobre π. Nesse sistema aqui, né? Então, essa distância aqui vai ser 2r sobre π.
pi, concordam? Então, o x barra elementar, o x barra global, x barra global vai ser 2r sobre pi vezes cosseno de pi sobre 6. E o y barra global vai ser 2r sobre pi vezes seno de pi sobre 6, não é? Quanto que é o cosseno de pi sobre 6? Então, o x barra global vai ser 2r sobre pi vezes raiz de 3 sobre 2. Esse 2 corta com esse aqui, fica r vezes raiz de 3 sobre pi. E o y barra global vai ser 2r sobre pi vezes quanto que é o seno de pi sobre 6? Meio? Vezes meio. Corta, corta, vai ficar r sobre pi. Pronto. Você pode fazer uma genérica de zero a alfa e substitui o alfa depois. Vocês entenderam isso aqui? Eu usei um valor que eu já tinha tabelado. Não já tinha isso aqui tabelado? Eu não já tinha isso aqui tabelado? Só que, presta atenção, o meu sistema de eixo aqui da tabela não coincide com o sistema de eixo do meu problema. Então, o meu sistema de eixo da tabela está aqui, o x' e y'. Para esse sistema de eixos, eu achei que o centroide está 2r sobre π aqui. Aí eu vezes o cosseno de π sobre 6 dá o x barra global e vezes o seno da y barra global. Simples. Por qualquer outro jeito que você fizer, tem que dar as mesmas coordenadas. Hã? Bom, vocês estão me falando os valores aí desses negócios. O meio e o raiz de 3 sobre 2, eu estou confiando que vocês estão acertando. Você pode fazer, por exemplo, se for o ângulo central for π sobre 6, for um ângulo de 30 graus. Quanto que vai dar as coordenadas? Aí ele fica π sobre 12, π sobre 12, não é? Ou seja, dá para fazer infinitos problemas, não é? Dá para fazer infinitos problemas. Essa aqui, o x barra r raiz de 3 sobre π. Aí o r é 10 centímetros, eu só colocar 10 centímetros aqui. Não perguntei a área, né? Se eu quisesse a área, podia usar essa aqui, né? Tem aqui em algum lugar. Cadê a área? R ao quadrado vezes alfa. R ao quadrado que multiplica π sobre 6 dá área. Certo? A área desse setor aqui é igual a área dos dois, é a mesma, independente do sistema de eixos. Né? Tranquilo? Agora vamos avançar ainda mais sobre o centroide. Então, se eu não conheço a área, ou eu posso integrar, ou, né? Ou eu uso uma tabela de valores já previamente conhecidos. Recomendação, né? Tem os exercícios das provas anteriores aí, não tem? Façam. Agora vamos para coisa assim importante aqui em centroide. Vamos supor que eu tenha dois círculos assim. Certo?
certo? Dois círculos se interceptam. Essa distância aqui, R, R e R. E aí eu posso fazer várias coisas, por exemplo, se esse aqui for X e esse aqui for Y, eu quero o centroide dessa área aqui. Isso aqui já foi questão de prova. Certo? Eu quero o centroide daquela área ali. O problema é o que eu falei para vocês. Não é fazer conta. Porque conta eu sei que vocês sabem fazer. O problema é qual conta que eu tenho que fazer. Certo? Eu tenho que enxergar. Eu posso dividir aquilo ali em áreas conhecidas? Isso aqui, ó. Eu consigo achar essa área aqui com áreas conhecidas? A primeira vez que esse problema caiu em prova, se ninguém tem visto ele antes, foi 1 para 30 o acerto. Por quê? Ah, eu não sabia fazer centroide? Não, o problema não tinha a ver com centroide. O problema tinha a ver mais com qual que eram as figuras que eu dividia para chegar no cálculo centroide. Então isso aí eu resolvo com triângulos e setores circulares, que nós já vimos hoje. Só preciso dessas duas figuras para resolver esse problema. Mas onde é que eles estão? Ali na figura. Yasmin e Karen, lembram disso aí? Vocês já viram, né? Então você já tem a solução, qual que é? Não? Isso aí dá para dividir em figuras previamente conhecidas. Esse é o problema, esse vai ser o problema da prova de centroide, certo? Não esse problema. O problema da prova de centroide é enxergar as figuras. O que eu quero que vocês entendam agora? O que eu quero que vocês entendam agora é que não adianta ficar decorando coisas. Não adianta ficar decorando coisas. Eu tenho que ter capacidade de enxergar o problema e visualizar ele, em que figuras eu vou dividir para poder resolver o problema. Eu tenho um problema grande e eu tenho que transformar ele em vários problemas menores. Aí eu resolvo os problemas menores e acabo resolvendo o problema grande. Esse é o raciocínio principal que deve nortear vocês. Senão, o que vai acontecer? Ah, eu vou pegar as provas do semestre anterior. Ah, eu vou saber resolver isso aqui. Vou mostrar qual que é a conta. Eu vou saber resolver isso aqui. Eu mostro qual que é a conta. Tá, e se aparecer uma coisa diferente? Né? Pode aparecer. Eu andei sonhando com as questões novas aí para vocês. Nossa. Que foi? A gente tem revelações também, né? Você dorme assim, aí o anjo vem com a questão assim, ó. Aí você já anota tudo. Foi essa, vai ser a questão de vocês. Já já do lado, assim, ó. É. A dificuldade agora, assim, podia ficar aqui, ó. Nós podíamos fazer o resto da vida aqui, ficar fazendo exercício centroide. Porque triângulo, setor circular, retângulo, só falta parábola agora. Parábola é fácil demais, né? Parábola é fácil demais. Eu não vou fazer parábola. Vocês vão fazer. Vocês podem fazer uma tabela. Você tem a tabela aí de papel? Essa aqui é xerocada, né? Você tem outra... Qual que é o problema dessas tabelas xerocadas assim? Foi você que fez? Não. É um problema quando não é você que faz. Eu vejo muito, por exemplo, a pessoa olha assim, ele não sabe consultar a tabela. Ele não sabe consultar a tabela. Ah, ele pega a tabela aqui, quando ele vai jogar no sistema global, ali erra. Principalmente, aqui, isso aqui está arriscado. Aí o cara olha aqui no meio da prova, olha só, ele olha no meio da prova, ele não sabe o que significa isso aqui.
Aí acabou para ele, entendeu? Não foi ele que fez a tabela. Então vocês têm que fazer as tabelas. Tinha cara tabelando o problema. Na esperança de chegar na prova tão igual, ele só usa as tabelas. Eu vi o cara com problema tabelado. Essa é outra. Bom, a vantagem dessas tabelas aqui é vocês conferirem com as tabelas que vocês estão fazendo. Eu recomendo fortemente você fazer a sua própria tabela. Ainda mais que essas tabelas vão crescer, vai ter os momentos de inércia depois. Esses problemas aqui, por exemplo, já enxergaram a figura? Esse problema aqui é interessante. Você sabe que se aqui é R e aqui é R, esse triângulo aqui vai ter o ângulo aqui de π sobre 3, né? 60 graus, não é isso? Lá em desenho geométrico plano, o professor está aí, ó. Não dá nem para dizer que não viu. Se eu pego um círculo, centro aqui, esse ângulo é 60 graus. Isso é fundamental para resolver esse problema. Porque aí, o que, que eu vou enxergar? Olha só o que, que eu vou enxergar. Eu vou enxergar esse setor circular aqui, ó. Viram? Não é um setor circular de π sobre 3, o ângulo central? A gente acabou de fazer? É ou não é? E eu, aqui, ó, enxergo esse, essa coisa aqui. Aí eu preciso, se dessa coisa eu tirar esse pedacinho aqui, se eu tirar esse pedacinho aqui, o que que sobra? Sobra o amarelo, né? Né? A mesma coisa aqui. Se esse aqui é π sobre 6, quanto que é esse ângulo daqui para cá, ó? π sobre 3. Né? Porque os dois π sobre 6, que os dois tem que dar π sobre 2, não é? Então, se eu enxergo esse aqui, aí eu venho aqui, ó. Eu pego esse setor circular daqui, ó, e tiro essa parte branca aqui, ó. Aí sobra quem? O amarelo. Tá vendo? Aqui eu pego esse setor circular. Tá vendo esse setor circular aqui, ó? Não é o setor circular? Se eu tirar esse pedacinho daqui, que é desse outro aqui, sobra só o amarelo, não é? E como que eu acho esse pedacinho? Eu venho no setor circular laranja, acho ele todo aqui e tiro esse pedacinho aqui. Agora é fazer conta. Eu resolvo isso aí com dois setores circulares, um de 60 graus e um de 30 graus. Eu preciso achar esse pedacinho aqui, né? Aí teve gente que tabelou isso aqui. Ele falou, chamou de lente até, né? Ele fez isso aqui. Aí ele tabelou isso aqui. Pegou o setor circular menos o triângulo, né? Porque aqui na R e aqui na R não é o mesmo tamanho? Não é o mesmo tamanho? Então, se aqui é π sobre 3, aqui é π sobre 3, ele acha esse ângulo daqui também. Enxergaram as figuras? Então façam isso aí como exercício. Se eu não passo lista de exercícios, está aí um exercício para vocês fazerem. Fazer, não é copiar. Copiar não faz sentido. Fazer. Você enxergar um setor circular, aí você pega esse setor circular aqui primeiro, ó. Você pega esse setor circular e tira o triângulo. Aí sobra, aí você vai achar a área desse pedacinho aqui, vai achar o x barra dele, vai achar o y barra dele. Não é isso? Aí aqui do lado vai ter uma coisa assim, ó. Outro setor circular, certo? Aqui você acha o x barra, a área e o y barra, não é isso? Então ficaram duas áreas conhecidas, essa menos essa.
essa menos essa. Aí no somatório de aí, qual vai ser? Vai ser essa área menos essa. O que você achou? Aqui você vai ter um x e aí, aqui você vai ter um x e aí. Então x e aí desse aqui menos desse. Porque essa área aqui está sendo retirada daqui, né? Essa área está sendo retirada. Pronto, você faz e resolve. Querem fazer esse ou quero fazer? Não vai cair em prova. Não vai cair em prova. Tenta fazer para ver o que acontece. Vamos colocar um valor de R aqui. R igual a 10. Façam. Né? Agora que eu já mostrei quais são as figuras, fica mais fácil. Primeiro você tem que tabelar essa. Depois você tabela essa. Aí você fica com duas áreas conhecidas, dois centroides conhecidos, tudo conhecido. Aí vai virar somatório de x e aí, dividido pelo somatório de aí. E depois somatório de y e aí, dividido pelo somatório de aí. O i varia de quanto até quanto? De 1 até 2, que são duas áreas. Entenderam? Vamos fazer ele aqui maior. As equações das retas, vocês sabem achar, né? Eu tenho dois pontos, acho as equações das retas. Isso aí é fundamental, não dá para começar esse problema sem isso. Ok? Primeira figura que eu vou fazer, essa daqui, ó. Vamos supor que aqui é f de x. Aí eu vou integrar. Vou pegar uma faixa, né, dx. Vou ter o x barra. Quanto que vai ser o x barra elementar dessa faixa? X mais algum x. Vamos supor que a origem está aqui, ó. Coloca a origem aqui. Y x. Quanto que vai ser? Vai ser x. E o y barra elementar? Vai ser y sobre 2. Y é igual a f de x. Certo? Acompanhando? Y é igual a f de x. Então, se eu integrar daqui até aqui, eu acho a área, o x barra elementar, o y barra elementar desse trapézio aqui grande. Certo? Tudo bem? Aí do trapézio grande, eu vou e tiro esse aqui, ó. Esse aqui, né? Isso. Pronto. Um trapézio esquisitinho. Certo. Eu tiro esse trapézio. Esse trapézio. Não é? E tiro esse trapézio aqui também. Sobra essa área achurada daqui. É, sobra esse aqui que eu quero. Agora, esse problema, antes de saber fazer as coisas, eu preciso das coordenadas dos pontos. Porque com as coordenadas dos pontos, eu acho as equações das retas. Né? Isso aí, uma folha dá para fazer, por integral. Eu integro de tanto até tanto. Essas calculadoras de vocês fazem a integral, né? Mesmo que não faça a integral de polinômio, que é uma integral fácil de fazer. Enfim, de centroide o que tinha era isso. Eu divido em áreas conhecidas, aí eu vou fazer aqui, ó. Somatório de x e aí, dividido pelo somatório de aí. Quando a área for cheia, isso aqui entra com sinal positivo.
Se a área for vazia, o x aí entra negativo na soma. Só isso. Tudo bem? Então, de centroide, é isso. O negócio é enxergar as figuras. Vamos ver agora como é que vocês enxergam as figuras, né? Façam esses exercícios das provas. Alguém tem as provas anteriores aí? O que que tinha na primeira prova? Nem lembro. Tinha uma, aquele do aquela primeira questão que ninguém tinha direito de errar. Aquele hexágono que é repetido. E a janelinha que estava resolvido no livro. Quem estuda viu aquilo ali no livro, ou não viram isso? Eu mostro para vocês que aquela questão está no livro. Aquela janelinha está lá no livro, eu tirei de lá. Quando que vocês fazem prova que eu tirando questão de livro? Só a primeira. Né? O objetivo no curso é você pegar uma questão e saber raciocinar com as coisas que tem. Enxergar, sair e fazer as contas. Então, vamos fazer um intervalo e a gente fecha nosso assunto de centroide, de figuras planas, acabou por aqui. O resto é exercício. Recomendações de centroide: fazer a tabela e fazer esses exercícios aí das provas anteriores. Já tem coisa pra caramba pra vocês fazerem. São os 8 exercícios mais a tabela. O que que tá faltando na tabela? As parábolas. Né? Tá faltando fazer as parábolas. Tem parábolas naquelas tabelas. Você sabe que a função da parábola é ax ao quadrado mais bx mais c. Cansado de ver parábola lá em computação, né? Então você sabe fazer parábola. Ok? Então, vamos fazer um intervalo. E a gente continua depois.